Para prevenir que acidentes como estes continuem acontecendo nas estradas do Brasil, o APEL, que é o Alerta e Preparação de Comunidades para Emergência a nível local, em parceria com a Ecovias, Polícia Militar Rodoviária e SEST Senat, juntos realizaram um amplo trabalho de conscientização direcionado aos caminhoneiros que atuam no transporte de produtos perigosos. É muito importante ressaltar que já tem algum tempinho, até por conta de pandemia, que nós fazíamos esse tipo de abordagem. A ideia aqui não é trazer qualquer tipo de fiscalização punitiva. Nós queremos orientar principalmente os motoristas e principalmente identificar alguma ação que é necessária para melhorarmos o transporte. Então, essa comissão de análise de acidente já propôs diversas ações aí, aos órgãos, né, competentes para melhoria do transporte. Uma delas é, por exemplo, a exigência do controle de estabilidade para os veículos tipo bitrem de 7 e 9 eixos. Uma das ações também que é muito importante e foi realizada junto exatamente com o pessoal do SEST Senat foi a elaboração de um curso específico para os motoristas que dirigem esse tipo de combinação de veículos, que são as mais frequentes e estão agora cada dia mais fazendo parte aí do ambiente do trânsito. Essas composições têm um comportamento diferente dos outros e os motoristas precisavam conhecer um pouco melhor e se adaptar a essa nova realidade do mercado, que é o transporte de grandes volumes, de grandes circulação e muita frequência, por exemplo, dos combustíveis, né? A gente tem visto muitos acidentes causados aí exatamente por falta de conhecimento dos motoristas, inadequação aí de algumas rodovias, nas autostradas de acesso principalmente, e falta de sinalização. Então tudo isso é decorrente de análise e situações como essa que a gente vai viver hoje, de conversar e ficar muito mais próximo dos motoristas para sentir suas dificuldades e de maneira mais objetiva propor aí ações mais imediatas para solucionar esses tipos de problema. Então, o que nós desejamos hoje é exatamente identificar quais esses pontos e conversar e saber dos motoristas as dificuldades deles também com relação ao transporte de produtos perigosos. A operação aconteceu na manhã do dia 11 de julho na balança de pesagem de caminhões que fica no quilômetro 56 da Rodovia dos Imigrantes, sentido São Paulo. O SEST Senat é uma instituição privada, sem fins lucrativos, né, o Serviço Social do Transporte, o Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte. Nosso objetivo é atender o trabalhador de transporte de todos os modais, na área de promoção social, que engloba a saúde, com atendimento em odontologia, fisioterapia, nutrição e psicologia, e a parte de desenvolvimento profissional. Então hoje em São Paulo nós temos 31 unidades funcionando e no país são 167 unidades em pleno funcionamento. Durante os trabalhos, mais de 20 caminhões foram fiscalizados. Uma equipe da Polícia Rodoviária especializada em produtos perigosos atuou na verificação da documentação do veículo. Hoje a gente está aqui com essa ação educativa, com a APEL. É muito importante para os embarcadores e principalmente para quem roda com os produtos perigosos, né? Para os condutores. Então, cabe ressaltar aqui a importância das orientações que está sendo dada pelos nossos policiais rodoviários, juntamente com a concessionária e a APEL, e os trabalhos que estão sendo feitos aqui na questão de saúde, de desenrolar aqui dos condutores. E muito importante essa questão para a gente poder ter um tráfego tranquilo, sem grandes acidentes, e que permaneça um dia tranquilo também para a gente. Foi verificada também nota fiscal para confirmação de procedência, bem como sua origem e destino do produto. O evento aqui hoje é um evento da Subcomissão de Estudos de Prevenção com Produtos Perigosos, em parceria com a APEL e Transapel, SEST Senat, Polícia Rodoviária e Ecovias. O objetivo hoje nessa blitz é nós pararmos os veículos que estão transportando produto perigoso e fazer uma verificação das condições do veículo, documentação,
o conhecimento do motorista do que ele está transportando e, ao mesmo tempo, fazer um acolhimento desse profissional. Em razão da periculosidade das cargas, foram observadas com muita cautela situações de risco iminente, como vazamentos ou possíveis avarias nos encanamentos e válvulas. Com vasto conhecimento em cargas de produtos perigosos, a APEL atuou com sua equipe técnica na inspeção do sistema de segurança do caminhão e dos equipamentos, como tanque e encanamento, para avaliação de anomalias. Na estrutura montada pelo SEST Senat, os condutores foram cadastrados e ganharam um kit lanche, um brinde da instituição e, para relaxar, uma massagem especial. Já é para a quarta ou quinta parada que eu venho nesse evento de vocês. E é essa parada aqui mais completa, muito mais preocupado com a saúde do caminhoneiro, com a segurança. Está de parabéns, pessoal. Já a Ecovias disponibilizou uma equipe pré-hospitalar e aferiu a pressão arterial dos condutores. Fez teste de glicemia e distribuiu panfletos de orientação com 10 dicas essenciais para a correta condução dos veículos transportadores de produtos perigosos. Trabalho com caminhão aí e a gente recebendo um tratamento desse aqui na estrada, é muito bom, porque a gente muitas vezes faz exames periódicos nas empresas, mas esse aqui também ajuda, que é para ver como que está a situação da gente na estrada, né? O que a gente está passando, os estresses que a gente passa na estrada. E acredito que seja muito importante para a saúde da gente e para ajudar a gente a saber se tem algum problema, se não tem, se a gente... Né? É isso que eu tenho para falar. A ideia do simulado é propor um ambiente seguro com informações valiosas para os profissionais do transporte rodoviário de produtos de alto risco. E hoje nós fomos parados por uma blitz. Pela nossa surpresa, quem trabalha como motorista, né, quando para em alguma blitz, pensa logo em multa. Mas hoje foi o contrário. Fomos abordados em questão de segurança, viram a nossa glicemia e uma massagem muito, muito interessante. E quero parabenizar a todos pela essa iniciativa, né, de estar nos orientando da forma certa de dirigir, nossa postura no volante. E eu só tenho a agradecer a vocês. Muito obrigado a todos. Este processo de parcerias entre as instituições fiscalizadoras visa garantir a integridade de todos os envolvidos e resgatar a conscientização para a preservação ambiental. Este é um trabalho muito importante que nós desenvolvemos aqui em parceria com a Polícia Rodoviária, que nos apoia, com o SEST Senat, com a Ecovias, a concessionária. O que nós fazemos aqui? Nós verificamos os veículos que estão transportando produtos perigosos. Primeiramente, avaliamos o motorista, suas condições gerais, a questão da glicemia, da pressão. Depois nós vamos até a carreta, nós verificamos os kits de emergência, verificamos o estado geral da carreta e nós buscamos todos esses dados, compilamos e trabalhamos para quê? Para que os embarcadores e os transportadores tenham ciência e busquem, através dos dados, a melhoria contínua.